e começo aqui, imerso aqui este começo, e recomeço, e remesso o arremesso, e aqui me meço. Quando se vive sob a espécie da viagem, o que importa não é a viagem, mas o começo da. Por isso meço, por isso começo. Escrever 1000 páginas, escrever 1001 páginas para acabar com a escritura, para começar com a escritura, para acabar começar com a escritura. Por isso recomeço, por isso arremesso, por isso teço. Escrever sobre escrever é o futuro do escrever. Sobrescrevo, sobrescravo. Em 1001 noites, 1001 páginas, ou uma página em uma noite, que é o mesmo. Noites e páginas mesmam em si mesmam, onde o fim é o começo, onde escrever sobre o escrever é não escrever sobre não escrever. E por isso começo. Descomeço pelo descomeço. Desconheço e me teço. Um livro onde tudo seja fortuito e forçoso. Um livro onde tudo seja, não esteja, seja um umbigo do mundo livre, um umbigo do livro mundo, um livro de viagem onde a viagem seja o livro. O ser do livro é a viagem, por isso começo, pois a viagem é o começo, e volto e revolto, pois na volta recomeço, reconheço, remesso. Um livro é o conteúdo do livro. E cada página de um livro é o conteúdo do livro. E cada linha de uma página, e cada palavra de uma linha é o conteúdo da palavra da linha da página do livro. Um livro ensaia o livro. Todo livro é um livro de ensaio, de ensaios do livro. Por isso, o fim começo começa e fina. Recomeça e refina. Se afina. O fim no funil do começo afunila o começo do fuzil do fim. No fim do fim recomeça o recomeço. Refina o refino do fim. E onde fina começa e se apressa e regressa e retece. Há 1001 histórias na mínima unha de história. Por isso não conto. Por isso não canto. Por isso a não história me desconta e me descanta o avesso da história, que pode ser escória, que pode ser cárie, que pode ser história. Tudo depende da hora, tudo depende da glória, tudo depende de ir embora. E nada, e neres, e reles, e nem nada de nada, e dures de neres, de reles, de ralo, de raro. E nacos de necas, e nanjas de nulos, e nures de nenhures, e nesgas de nula res. E nem umzinho de nem nada nunca pode ser tudo. Pode ser todo, pode ser total. Tudo somado, todo, soma a suma de tudo, suma somatória do assomo, do assombro. E aqui me meço, e começo, e me projeto, eco do começo, eco do eco de um começo em eco, no soco de um começo em eco, no oco eco de um soco no osso. E aqui, ou além, ou aquém, ou lá, acolá, ou em toda parte, ou em nenhuma parte, ou mais além, ou menos aquém, ou mais adiante, ou menos atrás, ou avante, ou para avante, ou a ré, ou a raso, ou a res, começo. Re, começo. Res, começo. Raso, começo. Que a unha de fome da história não me come, não me consome, não me doma, não me redoma, pois no osso do começo só conheço o osso buco do começo, a bossa do começo, onde é viagem, onde a viagem é maravilha de torna viagem, é torna sol viagem de maravilha, onde a migalha, a maravalha, a apara, é maravilha, é vanilha, é vigília, é cintila de centelha, é favila de fábula, é lumínula de nada. E descanto a fábula, e desconto as fadas, e conto as favas, pois começo a fala.